Quem vem da linha, pilotinho, uma bicha capau. É o Pedro Murachet. Já sai na primeira posição, Cauã Magalhães vem ali, mas Bruno Alves é o segundo colocado, Cauã é terceiro, na quarta colocação para Marvê, Marvê Facção Fonseca, aí vem ele, bandeira amarela, teve como ficou o pilotinho, acabou caindo um pilotinho lá atrás da penúltima curva, mas quem vem, vem para vencer, placa número 1, é Bruno Alves, acabou caindo o Pedrinho Murachet. Bruno Alves vence, fica Cauã pela segunda, na terceira, o Marvê Facção, e aí? Ele acabou caindo lá na curva, levantou e vem aí o Pedrinho. Um dos seus braços aí, né? Não sei qual que é, se é o direito ou esquerdo, que eu tive parado e agora.